Bom dia, amigos da TV Santa Maria. Este é o Nerd Renegado. Eu sou o Rodrigo. Eu sou o Marcel. Eu sou o Regis. Bom dia. Não, deu bom dia. Bom dia, boa noite, boa tarde. São 5h30 da manhã, a gente está gravando. É. Seguindo então, Boa tarde, boa noite. Essa é a internet. Mais uma vez aqui nos estúdios da TV Santa Maria, canal 19 da NET, ou no canal do Nerd Renegado no YouTube, né? Pra quem assiste pela TV no tubo, né? Que não é mais tubo, é LED. É LED agora. OLED. Não, que é LED. Agora é nova tecnologia. Bom, essa semana a gente escolheu uma temática de filmes de terror. Só para dizer, quem nos vê, de preferência, vê na televisão com a pior qualidade possível, devido para a nossa feiura não se ressaltar nessas qualidades muito boas. Infelizmente, não podemos fazer nada, né? Nascemos assim. Infelizmente, a situação melhorou, a gente não está usando máscara, então o pessoal não está conseguindo, tem que aturar nossa latinha, né? Mas enfim, essa semana a gente vai falar, né? Só falar o tema, né, do programa. É os filmes de terror, né? A gente vai escolher ali alguns filmes que para nós são filmes revolucionaram ou que de alguma forma mudaram a história do cinema ou do terror. Do terror. Cinema, não do cinema, do terror no cinema. Alguns do cinema também, dá para se dizer. É, do terror no cinema. E tal. E porque 2020 tá um terror, né? Tá também um terror. Vai acabar logo. Mas sempre pode piorar, né? Sempre tem o próximo ano. Ah, tá louco. É que nem quando, sabe, sempre todo ano tem isso. O cara morre um monte de gente e diz, ah, esse ano morreu o fulano de tal, esse ano aí tá difícil. Né? Sempre é assim. Mas, cara, esse ano morreu uma galera. Mas todo mundo isso, morre, não, mas foi, esse ano foi bem mais surpreendente a quantidade de pessoas. Já entrou nas notícias quem morreu essa semana aí. Pô, não vou saber o nome do cara. Tem aqui, ó, peraí, eu vou pegar aqui. Ó. O John Rhys-Meyers. Como é que é? Deixa eu ver aqui, tá no grupo. Ele lá. Fez o vilão. Não, deve estar em algum lugar da internet aí. Ele fez o vilão do primeiro Mad Max e foi chamado pelo George Miller. Só pra fazer o vilão do último Mad Max. Quem ele é no primeiro Mad Max, ele é aquele que é atropelado, esbugalha o olho na hora que ele é atropelado. E é o Immortan Joe do terceiro filme do Mad Max. Do quarto? Do quarto filme do Mad Max. Terceiro, além da culpa é do Rússia, não considera. É bom. E além dele, o Rodella, o humorista Rodella. Rodella. E pra quem não viu, só avisar esse Mad Max 4, né, que é o Estrada da Fúria, né? Uhum. É fenomenal, vejam. Acho que o melhor filme de ação dos últimos 10 anos. Ah, provavelmente. Bom, outra notícia da semana aí, quer comentar, Marcelo? Pra nós. A Warner, os filmes da Warner, o ano que vem, a Warner Bros. Warner Bros. Eles vão lançar o filme no streaming, os filmes no streaming, ao mesmo tempo que lançarem no cinema. Então tem uma lista bem pompuda aí, ó. É Mulher Maravilha, Duna, Matrix 4, Tom e Jerry, o filme que tem a gurezinha do Kick-Ass lá. Mortal Kombat, Invocação do Mal 3, Space Jam, novo legado. Malignant, que é o novo filme do James Wan, que a gente vai falar depois, do James Wan. Entre outros. Ou seja, tu pode escolher assinar a HBO Max e não ir mais no cinema para ver os filmes da Warner. Eles vão ser exibidos no cinema. No cinema e no streaming. Daí eu pergunto para você. Só nos Estados Unidos. É nos Estados Unidos? Isso, só nos Estados Unidos. Aqui no Brasil não? Não. Até onde eu sei, não. De repente isso aí seja só temporariamente, os cinemas não estão botando pra quebrar, entendeu? É. Mas eu quero fazer uma pergunta. Você sabe como é que foi feito com Mulan? Mulan Rouge? A Mulan, ela foi disponibilizada, só que pra te poder ver, tinha que pagar um extra. Isso. Nos Estados Unidos, no Disney Plus dos Estados Unidos. Mas se eu não me engano, ela foi lançada simultaneamente. O que eu vi é uma assinatura, não é pagar individual. Então, não é, Marcelo? Não é, tu assina. Eu, pelo que entendi, tu assina a HBO. E tu vai receber esses filmes pelo streaming. E é um período limitado, pelo que eu vi, é um mês que vai ficar no streaming. Tipo, a estreia vai ser junto com o cinema. Isso. Fica um mês no streaming, sai e depois continua no cinema. Não, depois ele sai do streaming. E continua no cinema. E vai no cinema até lucrar o que der. Depois, um dia, ele volta pro streaming. Mas aqui, só pra avisar, o meu ponto de vista, né? Cada um pensa de um jeito. Quando a HBO lançar HBO. Lançar o seu Extreme, ele é o melhor de todos. É. Por causa que a Warner tem os melhores filmes, tu querendo ou não. E o Star Wars. Em quantidade. Ah, Star Wars não vai estar. Querem quantidade, ela tem o maior número de filmes da Marvel. O maior canal de anime é deles também. Thundercats é deles também. Opa! Tem isso aí. Não sei se muda muita coisa pra nós, né? Mas eu acho que. Nós nem temos ainda no Brasil? O quê? HBO? Não, tô dizendo que essa questão de exibir por hora filme no streaming, ou no cinema e tal. Vamos ver. É porque a justificativa, uma delas que eles deram, é que quando o cinema voltar, ele não vai voltar full, né?
ele vai voltar com restrição de meia público. Bomba, é. Então isso afeta a bilheteria, né? Esses Sim. filmes são muito caros para ser feitos. Mas a ideia é que eles, as pessoas assinem a HBO Plus para assistir esses filmes em casa. É, em casa. Cara, eu vou e eles lucrem de alguma maneira com isso. Eu acho que nunca mais vai voltar ao normal. Não, não em geral. Eu digo cinema. Tu acha entendeu? Que não? Porque eu acho que tem muita gente que prefere ver em casa. Cara, eu acho que vai continuar sendo um programa. Não. Eu prefiro ir no cinema. Se me der a opção, eu prefiro ir no cinema, entendeu? Mas tem gente que prefere não sair de casa. Ah, mas tu bota aí Vingadores 5, a revanche, tu acha que a galera não vai lotar? Ah, lotar vai, é lógico que vai. É que não sei, é claro, aqui a nossa cidade é média, né? Não é tão grande, então não tem muitos cinemas e o geralmente o que vem de filme é blockbuster, assim, né? Mas eu tenho a impressão que... Antiga... Eu vi um filme francês bem... Não, o que eu tô dizendo é que esses filmes mais... assim que não são tão, não tem tanto marketing em cima, dificilmente vão ser só lançados para streaming agora. Dificilmente tu vai ver um filme meio estranho assim no cinema, assim, tipo aquele Jiu-Jitsu do Nicolas Cage. Esse aí não vai passar no cinema nunca. Ah, mas deveria. Mas Nicolas Cage lutando com alienígena, cara, no Jiu-Jitsu, cara. Caralho. Mas que não tem nada de Jiu-Jitsu. Uma hora a gente pode falar sobre isso. Falar do filme já. Antes de entrar no tempo, vocês viram que tem um filme novo do Mel Gibson que se chama Fat Man, que ele é quase o Papai Noel. Daí contratam um cara, um ator lá, não lembro. Não, um gurizinho, quando é pequeno, ele recebe uma pedra de presente. Daí, quando ele é adulto, ele se torna um assassino profissional e ele contrata uns caras pra matar o Papai Noel, que é o Mel Gibson, e ele tá lá no Polo Norte, ele não tá mais afim de entregar presentes no mundo, ele tá meio que de saco cheio. Ele é tipo o Mel Gibson depois de gravar o Paixão de Cristo. É. De saco cheio. E é isso, o filme, achei estranho, achei muito bizarro. Não, o nome do filme é Fat Man. Até que é tipo homem gordo. Mas ele não é gordo no filme, é que tu não viu o trailer. Não, ele tá com uns enchimentos pra dizer que ele tá um pouquinho fofinho. Ah, será? Só pra deixar bem claro que o lobo da DC já foi contratado pra matar o Papai Noel. Pelo Coelhinho da Páscoa. Não, isso é o final da história, meu Deus. Isso aí não pode contar. Spoiler. Uma última notícia só, tá rolando a CCXP Worlds, ou seja, a Comic Con Online. Né, tem uma galera já fazendo vídeos aí, o pessoal que comprou os ingressos, né, tá full o dia inteiro assistindo as programações desse evento. Acessem o YouTube aí, coloquem CCXP Worlds, que tem outros youtubers fazendo vídeos a respeito e tal. Tá bombando. Tá bombando. Eu até tava vendo agora há pouco os vídeos da Comic Con, da Iron Studios, lançamentos e tal, que eles estão programando e tal. Mas eu acho que para essa parte de merchandise, assim, de produto, deve ser bacana mesmo. Cara, assim, ó, não é a mesma coisa. É. Eu tenho certeza que não é a mesma coisa, tanto para os estúdios ou quanto para as lojas do que ir e tal. Mas é o que deu para fazer nesse período de pandemia, né? Atraiu bastante atenção da galera, eu achei que não fosse ser tão atrativo assim, mas tem uma galera acompanhando e, enfim. Mas tu me lembrou que a Jump Festa também vai ser online. Jump Festa. Esse é um evento de anime lá. E o Oktoberfest? Não teve, né? Podia o cara tomar um fogo na própria casa. Olhando pro virtual, né? Não tem uns aplicativos. Podia fazer uns alemão dançando. Um cara que bebe assim com o celular e vai... Uns alemão dançando bandinha e o cara metendo de uma cerveja. Não, mas o Oktoberfest é ligar lá pro Gárgula Bar e pedir uma roleta russa, né? Roleta russa? Quentão, não. É, fica meio muito mal um quentão, um caminho morto. É, mas toma uma Brahma Chopp aí. Vamos seguindo então o programa que já... É. Esse aí. A Marcel foi ver uma Brahma Chopp. Esse programa nem é patrocinado. Uma sol, né? Tomar uma sol. Não tem uma sol lá pra... Não, não tem sol. Não tem sol, que pena. Bom, vamos entrar então no tópico do programa, né? A gente vai falar meio que numa sequência cronológica de lançamento, mas lá pro final a gente vai meio que baralhar tudo, né? O primeiro que a gente colocou na lista é o Nosferatu. Só dizer por que a gente acha esse filme revolucionário, porque a gente quer achar. É o principal motivo. Não, mas no fundo eles têm elementos que... passam o que é o terror pra você, espectador, né? O terror, que é aquele negócio que te dá um pavor, mesmo que tu saiba que tu tá assistindo um filme, e que de alguma maneira faz com que tu tenha uma relação conotativa entre o bem e o mal. Né? Tu querendo sobreviver àquele mal, tu tentando se unir a pessoas pra vencer aquele mal. É o filme Moisés, né? Divisor de Águas. Ou uma represa. É uma represa. Como vocês preferirem. Nosferatu. Primeiro Nosferatu, né, de 22, do F.W. Murnau, acho que é assim que se... Murnau? Sei lá. Ele é, acho que ele é alemão, se não me engano. Daí. O filme? É, o filme. O filme é alemão, é o diretor. É filme preto e branco e mudo. É, só pra explicar, né, na época o diretor ele tentou os direitos, né, do Drácula pra adaptar.
na época o Drácula ainda não estava em domínio público, então ele era de direito dos familiares lá do Bram Stoker, né? E eles não venderam, ele resolveu fazer o filme dele, mudou ali a concepção da história mesmo, mas mudou o nome de personagem, algumas coisinhas e tal. E ele é um filme dentro dos terrores, sempre está na lista ali dos maiores clássicos do terror, ele é o primeiro. É, hoje em dia, se tu vê ele, é engraçado até, né? Ele é datado, né? Porque na época, quando ele foi lançado, muita gente saía apavorada do cinema. Ele é um filme experimental em muitas coisas. É da mesma época daquele Homem que Ri, né, cara? Que sim, é um filme que deu origem ao Coringa. Mas assim, ó, pra quem tem curiosidade, tem completo no YouTube aí, tem 1h30, 1h20. Mesmo pegada também do gabinete do doutor Calimari. Né? Tem aquele também Metrópolis também, que acho que é alemão também. Metrópolis é bem legal. Meio naquela época do cinema alemão ali dos anos 20 e tal. É um filme interessante pra ver, não só pra quem gosta de terror, mas pra quem gosta de cinema em geral. É um filme bem interessante. Tem uma cena que ele tá fugindo com um caixão nas costas. É sério. Ele passa correndo com o cara cheio nas costas aqui. Pra quem não conhece o Nosferatu, tem um pôster de tamanho real dele lá no Gárgula. Pra mim é melhor. Depois do. Ah, e só pra falar a respeito do Nosferatu, teve um filme que o. Ah, achei que falado. William Defoe. William Defoe fez o Nosferatu e não utilizou maquiagem. Eu achei que... É verdade. Ah, é quando ele fez a refilmagem, né? Tá certo. Eu achei que tinha falado do Zé do Picadinha. Zé do Picadinho. Do Bob Esponja? Você lembra daquele episódio? Não me lembro. Que no final aparece o Nosferatu acendendo e desligando a luz. Ah, me lembrei, pior que tem. Bom, vamos pro próximo então, continuando, que é o Drácula de 31. Do só lembra de coisa boa. Só lembra de coisa legal. Do Zé do Picadinho. Do Todd Browning e Carl Freund. Acho que assim pronuncia, de 31, né? E ele é importante dentro da indústria do cinema de terror porque ele foi o precursor dos chamados clássicos, os monstros da Universal. Esse, né? É o Bela Lugosi? Isso, exatamente. Tem o Frankenstein, o que mais? A Múmia, o Homem Invisível, o Monstro da Lagoa. O Monstro da Lagoa Negra e tal. E tem aquela temática do mais parecida com o filme, daquela coisa do Drácula ter aquele sotaque romeno e tal, meio fluxado. O Frankenstein da Mary Shelley foi falado? Sim, é que ele veio tudo nessa leva, né? E depois começaram a ter crossovers. Também, crossovers e tal. E aí, você lembra desse filme ou muita pouca coisa? Cara, pra mim me marcou mais os filmes do Drácula do Christopher Lee. É. Né? O Bela Lugosi marcou muito a vida do Bela Lugosi. Tanto que o Bela Lugosi deu uma pirada. Acho que a gente até comentou aqui no Ed Wood, né? Que ele deu uma pirada dormindo no caixão em casa e tava sempre com aquela roupa e tal. Mas é outro filme que na época também, todo mundo, ai, terror, meu Deus, o pessoal se apavorava e não sei o quê. Mas também, ele é um pouco datado, mas assim como outras obras do começo da história do cinema, é interessante de ver. É, tem depois, até tu falou do Christopher Lee, né? Nos anos 50, a Hammer, que é um estúdio britânico, ela comprou os direitos. A Múmia? Do Drácula não começou. Falamos na Múmia. Sim, você falou? Citou a Múmia. Citou? Citei, vamos Múmia. Começar a prestar atenção, então. Lobisomem. Onde é que está com a cabeça? Só voltando, a Hammer comprou os direitos e começou a fazer uma porrada de filmes com de Drácula e o Drácula era o Christopher Lee, né? Que foi um dos principais personagens dele ali. Hoje em dia acho que o pessoal conhece ele mais por outros papéis, um Saruman. Mas o pessoal mais antigo, assim, conhece muito ele por conta do Drácula, porque ele fez acho que 5, 6 filmes, se não me engano. Ele também conhece ele, que ele era roqueiro, né, cara? Ele tinha uma banda de rock de heavy metal. Também. E esse filme do Drácula também acho que ajudou a popularizar a figura do Drácula, dos vampiros, que vivem nas sombras, que chupam sangue. Tanto que a partir daí surgiu um monte de filme derivado do Drácula, porque acho que foi nessa época que o Drácula entrou em domínio público. É, o que mais ou menos filme, o que mais daí, filme do Drácula é começo da história. Drácula, mais ou menos como acontece hoje com os livros do H.P. Lovecraft, que entraram em domínio público acho que alguns anos atrás e cada livro tem uma porrada de coisa sendo lançada. O Drácula foi mais ou menos nessa época. Tem o Bracula, que é o Drácula Exploitation. Tem o, mais recentemente tem o Drácula 2000, uma porrada de filme. Drácula. Tem o Drácula do Bram Stoker, né? Exatamente. Drácula Morto, mas Feliz, com o Leslie. Exatamente. Mills, não, esse não conta. Tem a série do Drácula? Eu acho que depois ele tem os filmes de terror, que eu não coloquei aqui, mas vale a pena citar, que é aqueles terrores de monstros gigantes, né? Ah, sim. Que daí... Não sei se é terror também, né? Que é misturar ficção científica e terror, né? Dia que a Terra Parou? Esse é mais ficção científica. Ficção, né? Não, mas não é o Dia que a Terra Parou, é outro que eu tô pensando. O dia que a Terra Parou tem um robô gigante. Isso. Né? Robô, tá, e como é que é um que o...
cara regravaram a Guerra dos Mundos. Guerra dos Mundos. Que é nessa pegada aí. Mas que o Guerra dos Mundos é mais ficção também, né? É. Pois é, mais aquele então, medo da Guerra Fria. Então, exemplo desse terror que tu tá falando. Não, esses demonstros que tem, tipo, a mosca da cabeça branca, que não é um monstro gigante, mas é um monstro, entendeu? É nessa pegada ficção científica terror, entendeu? Mas até o filme da a mosca com o Jeff Goldblum, que muitos consideram terror, pra mim é muito mais um drama. Eu acho gore. É gore e dramático do que terror mesmo. Não sei, vamos ser realistas. Ele dá nojinho, ele dá nojinho. Bem, bem. Tá nojinho isso. Bom, vamos seguindo. Não, o próximo filme da lista que ele colocou é A Noite dos Mortos-Vivos, de 68, do George A. Romero. Eu nunca sei o que, que esse A significa, mas... Anthony. Pode ser Armando também. Ayrton. A da Pastor. Esse filme do Romero também, assim como o do Drácula de Origem, a todo vale lembrar conceito, que ele filmou esse filme em preto e branco não porque ele quis, é porque é o que tinha. É o que tinha. E a coragem dele de botar um protagonista negro. Exatamente. Né? Continue aí, Marcelo. Não, mas assim como o Drácula de Origem, a todo esse conceito do vampiro e tal, o George Romero criou todo esse conceito de zumbis, que até hoje tem filme de zumbis infernais e série de zumbi, né? Walking Dead, Fear of Walking Dead e tal. Então tudo veio dessa leva aí. Então, até esse último que eu falei do Walking Dead, e os zumbis são meio lentões, né? Lá pelo Zack Snyder meio que deu uma inovada no Madrugada dos Mortos, botando zumbi correndo que nem louco e tal. Walking Dead também, né? Nos primeiros episódios. É, mas eles... Que ele corre a cavalo, cara, e os zumbis correm atrás dele. Depois eles ficam... Ah, depois eles vão apodrecendo. Não, eu digo aqui, ó, número um. É impossível ter uma epidemia zumbi, já expliquei por quê aqui nesse canal, não vou explicar de novo. Ah, você que busca o canal é... Porque o que acontece? Quer que eu devo explicar? Ah, explicar? Porque depois de 30 dias eles vão apodrecer, cara, eles vão começar a apodrecer. Acontece. Tem como é que eles vão pegar as pessoas com o resto da vida? Não, eles apodrecem. Ah, mas o problema é quando eles vão mordendo outras pessoas e vai levando 30 dias, depois mais 30, depois mais 30. Mas tipo The Walking Dead, eles não tem mais gente pra fazer isso. A grande maioria já é zumbi. Mas aí que tá, o problema do... É quem tá do Walking Dead não é o zumbi. O zumbi é só o plano de fundo. O problema é a relação entre os zumbis. Exatamente. E essa questão. Não é isso que eu tô falando. Não, não, entendi. Da epidemia zumbi. Bom, mas só para falar, o The Walking Dead, A Noite dos Mortos Vivos, o Marcel falou da importância do social, vamos dizer assim, social, do filme, né? E uma questão até dos filmes de terror, que até vai entrar no próximo também, é que como os filmes de terror, no início ali, eles eram mais independentes, eles não tinham a mão de um estúdio, vamos dizer assim, o próprio filmes eram mais autorais, mas né? Na verdade isso mudou recentemente, bem recentemente. Não, não vai ter filme de estúdio grande, só que com um investimento muito baixo. Sim, sim. Entendeu? Sim. Não, mas eu estou dizendo que esse tipo de filme, ele ocasiona você ter essas questões sociais. O próximo na lista que tem isso também é o Massacre da Serra Elétrica. Não, só quero falar a respeito desse ainda, o principal que ele teve, que o zumbi, como ele fez um morto-vivo, é totalmente criação dele, né? Por causa que o zumbi em si era um tipo de uma pessoa, de um voodoo, enterrado e revivido a partir daquilo ali, entendeu? Não era um morto-vivo que estava apodrecendo, era uma pessoa semi-viva que alguém controlava. A partir desse filme que o zumbi sempre é desse jeito. É um renascido do inferno. Um cara que foi mordido e ficou bem louco. É porque na história do George Romero, o inferno ficou cheio e os mortos ganharam vida. Esse é o plano de fundo. É clássica. E depois tem a paródia, a volta dos mortos vivos, mas daí é químico, o troço, é outra pegada. Químico. Quando eles queimam e daí um pó químico lá. Que... Eles queimam e viram um pó. É. Daí os que estão mortos, acho que respiram aquele pó e saem das covas. Não chove, eles cremam os corpos com pó, chove, daí o pó entra no cemitério lá e os mortos... Mas isso é anos 80, anos 80 vale. E tal. Esses... E mais dois pra frente. Esse é horrível. Mas mais pra frente teve aquele filme também, O Extermínio, né? Extermínio. E daí já trouxe outra questão do zumbi que eu vou ficar devendo pra vocês. Que é o vírus, né? Que é uma coisa que depois. Na verdade foi usado tipo como se fosse o vírus da raiva. É, que depois foi usado meio que no Walking Dead, que é um. No Walking Dead, eu não li os quadrinhos, né? Mundial Z também foi. É tipo um vírus da raiva. É, tipo um vírus e tal, né? Uma coisa. Mas assim, tudo isso graças ao senhor Romero. Exatamente. Trouxe o zumbi, né? De volta ao cinema e tal. E voltando a falar das questões sociais, né, o próximo da lista é o Massacre da Serra Elétrica de 74. Ah, tem um antes, né? Mas já que eu citei o Massacre, fica como sendo e tal. Qual antes? Que é o Exorcista de 73. Ah, tá. Mas vamos começar com o Massacre da Serra Elétrica, que é um filme do Tobe Hooper, né? Que depois dirigiu o Poltergeist e tal. E ele tem uma questão também social muito grande, porque o filme ele é uma crítica à forma como a imprensa americana lidava com esses serial killers e tal, de dádivo de mídia e tal, essas coisas. Ele fez um filme como se fosse uma crítica, né, a essa exposição que ele achava exagerada. Que é até hoje, né? Que é até hoje, na verdade. Não só
de serial killer, mas de criminoso em geral. Tipo, vocês viram aquele filme com o pai do super-homem no Homem de Aço, o Kevin Costner, que ele caça o Bonnie e Clyde? Ah, sim. Ah, não vi. Estrada sem lei. Estrada sem lei, que daí, tipo, os caras, eles são heróis, assim. Mas eles glamorizam. Eles glamorizam, então. Tipo, então, tipo assim, não tem serial killer nenhum. Ah. Todos serial killers dos Estados Unidos, todos eles têm filme, cara. Daí tu bota isso na cabeça de uma pessoa perturbada e já era, né, cara? Imagina, vão fazer um filme de mim. Mas qual a importância do Massacre da Serra Elétrica? O Massacre da Serra Elétrica, pra mim, não tem importância nenhuma, cara. É o primeiro slasher. Olha, não é o primeiro slasher. Olha, pra G, eu considero como sendo o primeiro slasher, porque veio antes do Halloween. Não é o resto considera o Halloween o primeiro. Não é eu. Não é eu, é a... A indústria do cinema, segundo o nosso diretor, o Massacre da Serra Elétrica, é um dry house. Né, diretor? É, mas eu ainda considero. Assim, eu particularmente eu não gosto desse tipo de filme do Massacre da Serra Elétrica. Eu gosto muito também ser meio descabido. Eu gosto muito dos remakes. É, os remakes as pessoas elogiam. O segundo as pessoas consideram muito bom também, que é com o. O segundo é o da rádio? O Tim Hopper. Como é que é? Dennis Hopper. O segundo é o da rádio, né? Não tem uma menina no rádio. Que tem um cowboy, que o Dennis Hopper é um cowboy que usa duas motosserras no cinto. Ah, ele é o delegado. Ele é o delegado. Ele investiga o desaparecimento dos jovens no primeiro filme. E é um malucão também. No final o Leatherface entra numa rádio lá e mata todo mundo. É, eu mas, eu só quero sei. Falar uma coisinha não, fala do Leatherface. Da glamorização do. Não, fala do Massacre da Serra Elétrica. O Leatherface ele é baseado no Ed Gein, cara. Que é um serial killer real que existiu. Claro, ele nunca usou uma motosserra nem nada disso, mas ele colecionava pedaços humanos. Ele costurava. Na verdade, ele matou uma pessoa só, e o resto ele violava, violava túmulos. Ele roubava bico de peito, partes genitais, e guardava em gavetas. Ele não costurava, fazia móveis com ossos. Fazia, abajur, né? Abajur. Ele pegava pele e costurava, assim, fazia. Maçaneta da gaveta. Mais ou menos nesse sentido, tipo o Buffalo Bill, do Silêncio dos Inocentes, é também inspirado. Buffalo Bill faz, só que o Buffalo Bill faz um vestido de noiva, né? É, mas é meio inspirado e tal. Tá, o Massacre da Serra Elétrica, só pra... O que foi mais chocante no Massacre da Serra Elétrica, o início do Massacre da Serra Elétrica, é dado como é uma imagem real da polícia. Eu não lembro o início, agora. Ou será que isso é só do remake? Eu acho que é o remake, cara. Só que não é, né, cara? Não é. É uma coisa de um ator. Na hora que eles entram, aqui é onde ele fazia os crimes. Agora tu me lembrou. Aí ele tá lá embaixo e pega o policial. Só que eles acham só a fita depois. É o remake, Isso aí nós vamos achar depois, vai ser usado na Bruxa de Blair. Pode ser. Sabe, agora que tu me lembrou do início do filme, outra crítica social que tem no Massacre da Serra Elétrica é no início do filme eles encontram um retardado. Que eles colocam, eles dão uma carona no na Kombi. Não, é o irmão do Leatherface. Daí o cara falou, a gente trabalhava num açougue e tal, era bom matar os animais e tal. Daí fala assim, é tipo uma crítica social que o diretor colocou nessa questão do... Consumir? É, não, na questão do fim do emprego, entendeu? Sim, a pegada deles da, é a seguinte, da tecnologia, assim, a tecnologia veio e substituiu o emprego das pessoas, entendeu? Eles vivem em torno, eles vivem numa cidade, uma mini cidade, uma cidadezinha pequenininha, que vive, essa cidade é sustentada em torno de um frigorífico. Uma frig. E o frigorífico fecha. E eles não têm o que comer. Eles não têm onde tirar sustento. Eles têm um xerife que também é da família. É. Eles não têm onde tirar sustento. Eles têm que fazer quem passa ali eles comem. Mas o que. Justamente por essas coisas que vocês estão falando, que o filme. Não, que o filme na época. Ah, foi inspirado, baseado em fatos reais. E todo mundo foi ver e todo mundo achou aquilo, meu Deus. Isso dá um tchan a mais para um filme de terror. Quando tu coloca que falam que é baseado em fatos reais, o pessoal acha que é verdade. A Bruxa de Blair teve toda essa propaganda que a gente vai falar depois. Não, mas esse filme do Leatherface, ele foi muito criticado na época por conta dessa violência, tanto que ele foi proibido de passar em vários estados americanos. O meu problema com o filme, eu vou falar pra ele, eu acho ele muito mal feito, cara. Mas aí que tá. Mas aí que é da época. Não é da época. Tu pega coisa da época bem feita, entendeu? Mas sabe que aí, Regis, aí é aquela coisa, o cara vê o que ele quer. Tem gente que pode olhar esse filme e dizer, pô, o diretor é sensacional, ele gravou de um jeito assim, a câmera meio pro lado, assim, que mostra uma realidade, assim, cara, né? Tu gravar com uma câmera é uma coisa, agora tu gravar com uma torradeira é outra, né? Pá, muito próximo então, né? Próximo que é, na verdade, deu um ano antes, que esse sim é um filme que dá pra dizer que é revolucionário, que é o Exorcista. Ah, se fosse Halloween. Do William Friedkin. E tal, né? Que de 73, né? Que é inspirado num livro, né? Ele não... Que dizem que é inspirado também num exorcismo, que num supostamente foi um menino da The Washington, que vivia na mesma cidade onde acontece
O filme, né? O Exorcista. E... mas é outro que também, ah, é inspirado em fatos reais e todo mundo foi ver. E esse sim, esse é muito bem feito. Esse daí é muito esse bem tem bem. Efeitos práticos, assim, que até hoje... E foi um filme que, cara, eu levei anos vendo esse filme fracionado, porque eu nunca tive coragem de ver ele inteiro, direto, assim, do início ao e fim. E tem versões, né? Aqueles filmes que ganham versão do diretor e depois é reexibido no cinema e tal, né? Cara, é um filme muito legal. É que, na verdade, a gente começar falando do Exorcista. Filme familiar. Mas não, vai ser algo bem... repetitivo, porque já falamos várias vezes. É um clássico, né? Alguém pode dizer que já viu. É um clássico aí, pra quem gosta de cinema, nem de terror, cara. Eu diria que o cinema em geral é um filme indispensável de assistir. E depois gerou continuações, isso também, que eu ia falar. Já não são tão agradáveis. O segundo é bem fraco, o terceiro dá pra assistir, é bem legal. O terceiro é no hospício? Não, o terceiro é com o padre. É isso mesmo, aí. O padre, o Carras, do primeiro filme, ele tá no hospício, é. No hospício. É bizarro. E tal. Mas é bacana, esse terceiro vale a pena, cara. Pra quem não. O segundo é bem fraquinho, bem fraquinho. E o filme inteiro passa a respeito daquela do Passusso fazendo a tentação. Passusso. Tentação ao padre, né, cara? Ele querendo o espírito do padre, na verdade. É. Que depois foi explorado no Exorcista Origem, né? Ah, isso aí. Que é porque o padre. Esse eu nem vi mais. Porque o padre, não esqueci o nome do padre, que até morre depois. Querendo. Pode ser, né? Ele já tinha um relacionamento, já conhecia o demônio lá do exorcismo passado dele. Eles exploraram naquele filme Exorcista Origem, lá que teve lá pelos anos 2000. Que esse é bem. Esse não. Já nem me interessou. Não vale a pena e tal. Próximo. Próximo de 75, né? Tubarão, do Steven Spielberg. Que muita gente na época. É um terrorzinho familiar, vamos dizer. Claro, Halloween. O quê? Halloween pulando. O Halloween é de 78. Ah, tá, desculpa. É, desse, ele tá falando do Tubarão, desse DTC. O Tubarão, pra mim, acho que nem é. Ele foi um blockbuster, assim. Eu não sei se dá pra considerar terror. O que as cenas mais violentas que tem, às vezes, é um pé afundando, um braço. Isso acontece. É o que tem de violência no filme, assim, visual. O Tubarão, ele tinha, acho que, a intenção de fazer um negócio mais terror. Ele teve que fazer um negócio mais decanto, porque não podia mostrar o Tubarão, né, cara? É, tem isso. Por causa que o Tubarão, todas as vezes que eles planejaram mostrar, dava problema num bonecão. É, só funcionou no fim. É que terror é muito subjetivo, né? Mas é considerado por muitos aí como um filme de terror e tal. O que dá pra dizer que ele revolucionou um pouco é que, tipo, é aquele negócio do monstro que tu não consegue ver. Cara, só vai ver o tubarão lá no final do filme, né? Ao longo do filme tu vê pessoas gritando, se afundando e aquele negócio da mulher sendo levada na água e tu não vê. E isso causa um suspense. Sim, tu vai construindo aquela expectativa. E até hoje o tubarão tem frutos, né, cara? Quem se pânico no lago, isso aí é tudo inspirado no tubarão. Shark nada. Não, esse aí não. Esse aí é algum doente que fez, entendeu? Tudo bem diferente. Algum estudante dele. Na época dele tinha um alligator. Tem também. Que deu mais ou menos umas 3 mil vezes na sessão no. Tem vários, no SBT. Tem um que saiu novo. Orca, baleia assassina. Tudo isso. Tem um que saiu novo aí ano passado de crocodilo também. Ah, mas aquele era outra pegada. E não foi ano passado. Não sei qual tá falando. Aquele é outra pegada. Aquele é outra pegada. E tal. Bem legal aqui. É bom. Direção, acho que é direção ou produção do São Raimi. Produção do São Raimi. E tal, é bem legal. É filmezinho de terrorzinho que tu deu das férias, assim. Quem viu não gostou muito. Mas não, é legalzinho e tal. Não sei se vocês querem falar mais alguma coisa do. Não. Nossa, lista é grande. Bom, Tubarão é um clássico aí da sessão da tarde, e vale a pena assistir. O destaque é o Tubarão 3, aquele feito por computador. Do coisa submarino lá do parque subaquático. Esse aí que eu ia falar, dos caras que ficam na pirâmide, né? Com o Dennis Quaid e o Luis Gassetuno. Tem o cara do De Volta ao Futuro, né? Tá certo. Na hora que o Tubarão come ele, assim, ele fala, até hoje não é real. Até hoje não é realista isso no aqui. No De Volta ao Futuro 2 tem o trailer do... realidade sim. Aumentada. Tá, agora eu lembrei daquela cena. Tubarão 1013, sei lá. E tal. Foi quase, hein? Quase chegou. Vamos pro próximo, então, que é o Halloween, que segundo o Regis é o primeiro slasher, né? De 78 ou 79, não me lembro agora, Marcelo. 78. Quem é que dirigiu o Halloween? Não, o Wes Craven? Não, o Wes Craven é a Hora do Pesadelo, né? Ai. Quem é que escreveu? Quem é que dirigiu o Enigma de Outro Mundo? John Carpenter, tá certo. É considerado o primeiro, aquele... Segundo o típico Regis, né? Psicopata que vai atrás das pessoas em slasher. É por isso que ele é... E o Leatherface. Mas é por isso que... Mas o Leatherface tem que buscar ele lá na casa dele. Essa é a diferença. Ah, tá. Tem que ir lá. As pessoas têm que ir lá pra morrerem. Cara, depois dele veio o Fred, veio o Jason, veio milhares
milhares de... Veio o Dia dos Namorados, veio, eu sei que vocês fizeram pânico, no passado. Pânico. Pânico é revolucionário. É, isso, cara, que o Mike vai falar pra depois. Mas depois, vai depois. Sim, tá. Bom, continue aí com o Halloween. Não, só nessa pegada, que dele se originou. Problema do... Da... Foi que nem Grêmio. Como é que não toca Jamie Lee Curtis? A Jamie Lee Curtis. O problema é que não tinha o Schwarzenegger, né? Senão o Schwarzenegger True Lies ali já detonava o Halloween. E parabéns pra produção do Halloween aí, que usou e aquela musiquinha. A musiquinha é boa. Sei lá, eu... o cara que usou a máscara, o rosto do William Shatner cinza pra fazer a máscara de terror mais conhecida do cinema, que é essa do Halloween. A máscara de terror mais conhecida do cinema é uma de Ock. Ah, também, também, é... mas... É, que, é, não, é boa, é boa, é boa. Não, o filme, só pra quem não viu, tem 200 mil sequências e reboots. É, o ideal é ver um... E, o último. E ver o último, e vai ser lançado o outro agora. O ideal do Halloween é ver o primeiro e sempre o último. Essa é a nossa observação. É tudo que é filme de terror. Não, por causa que esse último que teve agora é a continuação. É. Até com parte do elenco original, né? Esse eu vi, é bom. Sobreviveu do elenco, é bom. E os do Rob Zombie também não são tão ruins, cara. Ah, sim, é. Eu tenho uma polêmicazinha, acho que no segundo ali e tal, mas é... É, dá pra assistir. Não sei se vocês querem comentar mais uma coisa Não. E tem outro que a gente não pegou a data aqui, mas o Regis quer comentar, que é o Bebê de Rosemary, né? Bebê de Rosemary, que é mais ou menos no período ali, junto com o Exorcista que saiu e tal. Comenta pra nós aí o Bebê de Rosemary. Rosemary, ele é bem influente, ele é um considerado um dos maiores terror de todos os tempos. Quem dirigiu? Não. Roman Polanski, com certeza foi o Roman Polanski, ó. Sharon Tate. Um dia que nós temos um pouquinho mais de tempo, posso meter pra vocês a... Baita do filho. Teoria da conspiração pra vocês. Charles Manson e Sharon Tate, só isso que eu vou dizer pra não, vocês. Não, tem mais. E John Lennon. E os Beach Boys. Foca, segue, não tem tempo, não tem tempo. Então pode passar, Não, segue, fala. Não, porque é um filme que ele tem um terror psicológico, né? Filho do capeta. Aquela parte. Não pode falar, é segredo. Lançamento, cara. E ela tá o tempo inteiro, uma moça que se muda para um apartamento novo ali, todo mundo trata ela muito bem no prédio, inclusive o marido dela tem um relacionamento muito bom com as pessoas, e ela não se sente à vontade ali. E o pessoal trata ela como uma rainha. E no final ela vai descobrir que, na verdade, ela tá carregando com ela um cramunhãozinho. Eu senti um pouco isso assistindo aquele filme Mãe. Né? Tu vê que... Putz, cara, tu tem que ver esse filme. Tu já sabe alguma coisa sobre esse não, filme? Não, não sei. Não, então olha sem saber. É do Gogorowski. É do Jodorowsky. É, Jodorowsky. Vocês têm que ver. Sabe que filme vocês têm que ver? A Profecia. Hereditário. E é Ari Asher. Mas esse não revolucionou a história de conversar. Cara, tá. Vamos seguir a lista, senão não vai dar tempo. Qual que eu falou? Eu tava falando do Bebê Rosemary, né? Vamos pro próximo, então. Minutinho. Ali, o Oitavo Passageiro, né? De 79, do Ridley Scott, que é um terror espacial. Terror espacial. Esse quantos é terrores espaciais existem na história do cinema? Ah, depois desse. Teve alguns aí. Eu até salientaria... Mas será que ele revolucionou a história do cinema, Regis? Tu que é um crítico... Cara, pra mim o Alien não revolucionou nem a franquia dele, entendeu? Porque os filmes não tem... É que a gente colocou o que a gente gosta pra fazer. Gente... Não, cara, o primeiro... A gente tem que pensar assim, o primeiro filme que representou na época. É. Sim, mas eu digo assim, ó, é que ele não dá uma sequência pra ele mesmo, entendeu? Cada filme é um reflexo da época, entendeu? Exatamente. Tá. Só que ele, tipo assim, ó, qual outro filme tem que vem na pegada do Alien? Ele revolucionou porque tinha uma personagem feminina forte, Marcelo. Fala isso, mas isso aí não tem a ver com isso. Tá, mas tudo bem, mas antes disso teve a Jamie Lee Curtis, né? No Halloween. Mas o que eu acredito que esse Halloween filme tenha. O que eu acredito que esse filme tenha revolucionado é a forma como ele conta a história de um monstro matando um a um a sua tripulação num lugar fechado, num ambiente fechado, a galera isolada, sem ter pra onde fugir. Né? E isso foi, na época, foi revolucionário. Claro que depois cada filme foi feito de um jeito mais diferente. Um é ação, um é gore, um é terror, um é jogo de basquete, assim vai indo. Isso. Acho que o visual também é uma coisa que pega muito, né? Ele teve os efeitos práticos. A produção do filme é muito bem feita. A criação da nave, o conceito. Claro, tem muita coisa que é datada. Tu olha aquela televisãozinha. Pequenininha, com as letrinhas verdinhas. Isso é tudo mal, toda essa produção é tudo mal do Moebius. A gente já comentou que o Moebius, o Jodorowsky, que eles iam fazer o filme da Duna. Daí toda essa equipe foi pra fazer esse filme do Alien. E cara, eu acho que foi uma pequena revolução, sim, porque ele até hoje é uma referência de como tu fazer um filme de terror num lugar isolado, onde as pessoas não têm pra onde fugir, sabe? O design, né, de monstro, né? Aquele monstro espacial. Dá um Hellraiser aí na lista.
Cara, o Hellraiser não há, o Hellraiser eu acho ruim, cara. Mas ele criou, ele influenciou o Berserker. Olha aí que é melhor não, que esse. Daí, não, o Hellraiser não dá, o Hellraiser é, não, não dá pra colocar esse. Não, mas um é bom, um é bom. Vamos pro próximo só aqui. Também. Vamos pro próximo, E 96, né, a gente deu uma puladinha aí. Não, 91, coloquei um que é polêmico. Eu acho um filme de terror, que é o Silêncio dos Inocentes. Ah, mas não, muita gente não acha de terror. Não, mas... eu não acho. Tu não acha? De toda a lista, ele é o melhor filme que tem. De toda a lista. Mas não é de terror. Mas não é de terror. Mas é um filme bom. Ah, muito bom. Eu coloquei porque na loja lá, eu vejo todo dia vale, e eu gosto muito. Vale muito a pena ver esse filme, mas não é de terror. É um filme bom. O filme tem um Hannibal Lecter. Quando eu assisti a primeira vez, eu achei que era baseado numa história real. É. Achei que ele existia, mas não... Mas depois descobri e fiquei decepcionado. Mas ele existe nos nossos corações. Ficou decepcionado que não existia um psicopata canibal. Ele existe dentro dos nossos corações. Nos nossos corações e tal. Até ele comeu os nossos corações. Vamos pro próximo, então, 96. Não, esse... Só pra falar do que se trata, é a pegada desse serial killer, né? É, na verdade ele é um... É, na verdade um serial killer, né? Que... Na verdade o foco nem é o Hannibal, né? O foco é... O serial killer que ajuda uma policial a encontrar outro serial killer. O principal não, mesmo o foco... ali é a Clarice, né? Tu tem depois dele, tem outros filmes que são gerados a partir dele, o Seven, tem aquele um que é... Que é com... Como é que é o nome do cara que é o Hayden? O Christopher Lambert? É, que ele tem um que ele tem que juntar. Os pedaços do... Que já é uma cópia do Seven. É muito. Foi muito, mas é. Ele gera outros filmes, mas não é até ruim. É um filme muito premiado, né? É muito bom, o filme é muito bom. Só pra lembrar, pessoal, a gente não colocou nenhum do Stephen King aqui na lista, porque... A gente já falou, a gente já tá de saco cheio de falar de Stephen King. Mas falaremos novamente a respeito dos telefilmes do Stephen King. E porque de Stephen King, acho que de terror, só tem um filme bom que é o Iluminado mesmo. Assim, bom, bom mesmo, acho que só... E o It, cara? É, eu acho muito... Acho que pra ser revolucionário, ele é muito comercial, Regis. Não, revolucionário é um deles, é. Então, talvez o Cujo. Ah, o Cujo é o Cujo... Ah, Cujo. O melhor cachorro com raiva da não, história. Não, depois, desse... depois teve o Beethoven, cara, que veio na pegada... Meu Deus. Eu falo na lista, então, o Pânico, né, de 96, do Wes Craven, que criou A Hora do Pesadelo, conhecido criou como o Fred Krueger aqui. Ah, ele, na verdade, ele só foi revolucionário. Ele foi um diferencial na história dos filmes de terror, porque ele trabalha com metalinguagem. Ah, como é que eles falam, porque o assassino vai fazer assim assado. Daí vai lá, o assassino faz exatamente como... É uma peça de teatro, né? Isso, então, o que é interessante desse filme é a forma como ele conta a história baseado nos filmes de terror do cinema. É um filme até didático, né? Na verdade, o Pânico ele é revolucionário, porque na época que o Pânico foi feito, estava saturado o mercado de filme de terror. Não tinha filme de terror. Jason X. Não tinha... Estamos falando sério. Não, mas nessa época ele saiu bem o 7. Não, depois de Jason 13, o X. Como é que é? Jason meets Manhattan, né? Jason vai para o inferno. Tem. Não, tem que ele vai para Manhattan e ele é um 13. Nova York, Nova York. O cara cansa assim, de dar um soco no cara e aceita na televisão. Mas o Pânico conseguiu inovar numa época que estava. Mas tinha o cinema de terror, não te blindeu o que tinha que dar. Mas qual é a maior revolução desse filme? É ser por muitos anos a máscara do carnaval. Todo carnaval tinha um desgraçado com a máscara. É que assim, se tu pensar, nós tínhamos o Fred, que era um icônico, tinha o Jason, que era icônico, tinha o Leatherface, tinha o Michael Myers, e depois disso não tem ninguém até vir a máscara do Pânico se tornar icônica de novo, entendeu? Acho que só depois... Pra mim a maior pegada do Pânico, eu não vou falar o que é, pra quem nunca viu o final. Daí que assim, aquilo ali nunca aconteceu, que quando vê. Pá, a maior pegada é bem genial. A maior pegada do Pânico era as dançarinas que ficavam lá. Ah, é verdade isso aí. E a sequência, né? Tem dois e três. O 2 eu acho muito bom, cara. Dois, o 3 eu não consigo quatro, lembrar. Não tem 4? Não, 4 é Todo Mundo em Pânico. 4. Ei, não, Todo Mundo em Pânico revolucionário também, só pra avisar. Só pra avisar. Ano que vem tá pra sair mais um filme da série Pânico com a Courtney Cox e a protagonista, que eu esqueci o nome lá, como é o nome dela. Não, eu também não me lembro. Aí tu sei que Bell. Enfim, com o elenco original. E não vai estar na HBO Max, né? Não sei nem se que produz esse filme. Era da Miramax. Bom, vale lembrar que o Pânico ele é revolucionário porque ele revitalizou esse gênero slash, ele é assim, né? Cara, não é revolucionário. Não sei se ele... Não, ele revitalizou, tu falou certo. Sim. É slash. Tanto que aquele filme que tu comentou agora no início, aquele O Que Aconteceu no Verão Passado, tudo isso veio depois. Isso veio depois do Pânico. Que foi essa nessa pegada aí. Que acho que foi o primeiro filme que eu dei terror desses de assassinos que eu assisti e tal. Não lembro nada, assisti na época. Cara, o que é incrível, né? Então, um enredo muito bom, né? Vamos pro próximo então, Exorcista, o Pânico foi. Jorge. Eu coloquei o Chamado de 2002, não porque ele é revolucionário, mas porque ele foi o primeiro. Ele foi aquela onda de filmes americanos baseado em revolucionário. Tem filmes japoneses ou coreanos e tal.
Tem o chamado, o grito. Chamado, o grito, o espírito, você nunca está sozinho, o espírito da morte está ao lado, entendeu? Tem vários. E foi uma época que o cinema americano meio que saturou e saturou buscou ideias e começou ideias a buscar fora. E o chamado foi o primeiro deles, também. O roteirista americano é triste, né? Quando ele não estão conseguindo produzir, ele, ó, ruim é que estão produzindo em outro país. Ou ele, né, compra, ou ele rouba o direito e diz que foi. É, é que nem aquele Quarentena, que é espanhol, tipo, o REC. O espanhol é muito bom, daí o americano vai lá, faz uma versão, já bota romance, já bota não sei o que. Acho que eu sabia que eu ia falar, já que tu falou de REC, eu esqueci de falar da Bruxa de Blair, de 99. A Bruxa de Blair é... Que esse, ele, que é de 99, que inspirou esses filmes, como o REC, até o Madrugada de Mortes. Como é que, nome, do, como é que é o nome do tipo de, da gravação? Que eu é Found Footage. É Found Footage, isso aí. É aquele, como é que é o dos espíritos aí, como é que o... O Vocação do Mal? Não. O que também é de câmera do... Putz. Ah, eu sei, Atividade Paranormal. Atividade Paranormal. Sei, Atividade Paranormal. Então, esse filme meio que também usou a propaganda de que foi encontrado uma fita na floresta, de pessoas encontrando uma bruxa, você vai se apavorar e tal. Daí as pessoas fazer aqueles vídeos no cinema de todo mundo apavorado. Isso fez o quê? O filme custou, sei lá, 20, 30 mil, arrecadou 300 milhões, né? A relação custo-benefício é absurda, é um dos filmes que mais lucrou na história do cinema, contando uma história que não tem... É, naquela pegada... Assim, não, parece que não tem nada demais. Pra quem viu o filme até o final, assim, tu dá aquele susto. Eu sou o pessoal chorando. Como é que, na verdade, sabe como é que foi feito? Eles botaram, assim, parte da premissa que é um documentário, né? E foram encontradas as fitas. Só que, na verdade, eles pegaram e largaram uma equipe na floresta e contaram essa história, que era verídica, da bruxa, não sei o que lá. E eles ficavam escondidos, com certas coisas, fazendo barulho, gritaria, pra assustar a equipe. E a equipe fica filmando. Daí, por isso que o terror deles é tão real, entendeu? Mas é uma baita porcaria. Não é uma porcaria. Ah, é bom. É interessante o filme. Não dá pra dizer que ele tem o lugar dele na história do cinema. E foi numa época, sim, eu acho. Ele é revolucionário, porque vem vários. Tu que tem. Que é cineasta, sim. Marcelo, faz uns filmezinhos e tal. Ele foi numa época que acho que popularizou também a questão da câmera digital, né? O acesso, né? Porque hoje em dia qualquer um pode filmar um filme com celular, mas na época... Mas eu acho que não é digital a... Não, mas é na época que surgiu aquelas gravadoras digitais, as câmeras digitais, compactas, com qualidade. Então, tipo... JVC. Exatamente, é Kodak. É, hoje em dia qualquer idiota faz filme com celular. Na época mesmo que tinha essa coisa de ser mais popular e tal, né? Mas vamos indo pro próximo para aí, que é o de 2006, né? Não, 2004, que é o, acho que é o último grande filme aí de terror. Talvez revolucionário, que é os Jogos Mortais, né? Jogos Mortais, vamos abrir puxar um parênteses. Direção, Jogos Mortais. Cara, eu só não acho, os Jogos Mortais muito bons, eu não acho revolucionário. Não, ele mudou, um monte de filme veio depois. Tipo, o Albergue, toda essa pegada. Não, mas não é Albergue depois. Assim, a diferença dos Jogos Mortais, cara, é que a história tem um plot twist muito bem construído, né? O James Wan, ele não só dirigiu, como ele escreveu o roteiro, participou da produção. Ele tornou o popular. Hã? Ele tornou o gore. Tornou o gore popular. Ele é daqueles tipos de filme que assim, custou 2 milhões, arrecadou 100. E os estúdios ficaram de olho nisso. Ele sabe? É tipo Break Bad, só que o cara, em vez de fazer anfetamina, ele virou um serial killer, né? Pensando que ele descobre que é câncer e tal. Então o James Wan, ele criou uma sequência de filmes assim, tipo Jogos Mortais, que ele dirigiu, escreveu e produziu os demais. Tem uns 4, 5, 4, acho que são 7. É, tem vários. Depois ele dirigiu Invocação do Mal 1 e 2, dirigiu e produziu, que também ele meio que deu um upgrade nessa história de filmes de terror baseado em fatos reais, porque é baseado nas histórias de fantasmas do casal lá. Então, quando nós chegarmos nessa coisa, eu quero falar uma coisa. Ele dirigiu e produziu o Sobrenatural, e tem todos os filmes que ele produziu depois: A Maldição da Chorona, Anabelle, A Freira, Boneco do Mal. Tendo uma série de filmes que ele colocou a visão dele como diretor, Warner, e esses filmes todos fizeram sucesso. Apesar de, por exemplo, Anabelle não ser bom, eu nem vi Anabelle, dizerem que não é bom, deu dinheiro, deu origem, deu uma sequência, teve sequência, e todos esses filmes custaram barato, e arrecadaram uma boa grana. Então, o que ele revolucionou no cinema de terror com isso? Ele sabe construir um roteiro, ele sabe fazer com que também, Hã? É só ele também que tá fazendo filme, né? O que eu digo, o que eu acho revolucionário? Porque os Jogos Mortais não é na mesma pegada desse outro filme. Não, mas eu tô dizendo que ele não, mas é um gênero, entendeu? O gênero terror... Não tinha antes, entendeu? Cara, ele é um diretor de gêneros. Então, ele dirigiu Velozes e Furiosos, por exemplo, e criou toda uma outra visão em cima de um filme de ação desses.
sabe? Outra coisa que ele fez nesses filmes de terror dele, falando principalmente de Jogos Mortais, essa violência é justificada, contextualizada. Tu pega o Albergue, cara, o Albergue, aquele da Centopeia Humana, é tudo fetiche. Não, aí a Centopeia Humana é outra pegada. Tá, é. A Centopeia Humana é filme BBB, não, mas é gore, essa pegada agora. Mas eu tô dizendo que esse tipo de violência é pro cara que só faz um fetiche em cima do que ele quer ver. Os filmes de terror do James Wan tem uma violência justificada. Tipo, ela não tá ali só porque o cara quer ver. Mas o Albergue tem enredo, cara. Bah, que enredo podre, né? Mas é enredo, mas todo filme de terror tem enredo podre. Olha, outra coisa que ele meio que inovou nos filmes de terror dele é aquela história do jumpscare. Ele vai fazendo uma coisa meio crescente, ou então ele às vezes ele não bota nem aquela música, faz aquele tan, sabe? Ele cria um terror em cima disso e é a parte que todo mundo grita no cinema. Então, assim, o James Wan meio que revolucionou um pouco assim, a visão de Hollywood em cima dos filmes de terror. Mas hoje o cinema de terror não está saturado? Hoje, eu acho que tem pouca coisa. Talvez por isso que às vezes saem filmes de terror diferentes que fazem sucesso. Corra, não é terror. O Corra é um terror light, né? Cara, tem vários terror novo aí, inovador e bem pensado. A Bruxa. O que deixamos pra trás. Hereditário. Que é do Hereditário, que deixamos pra trás. Mama. A Mãe não é terror. Não? Não. Tem certeza. Absoluta. Ele viu o filme. Mama. São terrores diferentes, entendeu, cara? Isso aí é inovador. Cara, se vocês virem. Vocês não viram ainda? Me esqueci até o nome do filme, porque eu já falei pra vocês verem umas 4 vezes. Hereditário é fenomenal. Não, eu vi o Hereditário. Fenomenal. É bizarro. Ah, eu dirigido pelo Ari Asher, que fez aquele do Sol lá, como é que é o nome? Ele fez um outro. Riddick. Não. Eclipse total. Não, Ari Asher. Tem o Robert Eggers, que fez aquele A Bruxa, que todo mundo foi no cinema. É genial também. Todo mundo foi no cinema esperando ver o Invocação do Mal levar sustinho, mas não, é um outro tipo de terror. Não tem monstro, não tem. É muito da coisa que tu imagina que seja, é muito de terror psicológico. Eu acho que a Bruxa, eu me lembrei de um detalhe da Bruxa, que ao final da Bruxa. Tá, tudo bem. Mas assim, o filme é bom, o filme é muito bom. Bruxa então, barata. A bruxa parte daquela premissa da época das bruxas, que assim, o cara tá muito bem ali, daí o cara pegava e fazia uma coisa que tava errada, e o pessoal não, ela é uma bruxa. Tá certo. Do nada, assim. Tá certo. Do que era fora do padrão. Eles não utilizaram o método Monty Python para saber se é bruxa. Próximo, qual é o método Monty Python? Comparar se a bruxa tem o mesmo peso do que um pato. Rodrigo, próximo. Não, acabou, é isso. Não, eu quero falar uma coisa rapidinho. Invocação do Mal, cara. Assim, bem rapidinho, porque já tá estourado. Já. Não, vou demorar o tempo que eu resolvi que vou demorar. Então, o tempo que eu achar necessário. O Invocação do Mal é o seguinte, assim, filmes baseados em fatos reais não quer dizer que aquilo aconteceu exatamente daquele jeito. É um filme vendido pra Hollywood pra te vir pra um cinema e te interessar pelo que tá acontecendo na tela. Ele foi gravado na terra onde. Na mesma terra onde a gente vive, né? Daqui um pouquinho daqui a pouquinho Invocação do Mal tá ali, fulano de tal passou mal. Eles não vão botar isso aí no filme, na hora que vai aparecer um demônio, entendeu? Mas daí são filmes inspirados em fatos. Não, é um documentário. Tudo bem, mas é diferente um filme baseado em fatos reais e outro inspirado em fatos reais. Invocação do Mal é inspirado. Então eles pegam, vocês pegaram essa boneca que tem um espírito do mal, vamos fazer uma história em cima disso. A boneca que tinha o espírito do mal era verdadeira. Eles nem sabem a história da Annabelle, de onde é que saiu a Annabelle, eles não sabem. Tu diz o casal na vida eles real. Eles sabem a primeira vez, eles compraram num brechó. Tudo bem, então eles se inspiraram nessa história de uma boneca enfeitiçada para contar, fazer uma outra história do filme. Um que a gente concordou que é revolucionário, mas é o Chuck, né? Porque todos esses bonecos do mal, assassina do mal, veio desse desgraçado. Os outros é um filme muito bom de terror também, que ele tem uma pegada bem diferente do padrão. Os outros, o Sexto Sentido, são na mesma pegada. Eu não vejo como terror aí. Mas é. Os outros é terror. Tem aquela cena da velhinha ali que eu vi. Bom, é isso. Vocês querem mais comentar mais uma coisa? Assistam filmes de terror para vocês ficarem com medo e darem valor à realidade. É isso aí, então. Mais um comentário, Regis? Não, esse filme da Netflix recente, que é o... Hereditário. Não, que você deixou para trás,
ou que vocês deixaram para trás, uma coisa assim, que conta a história de dois imigrantes que vieram para a Inglaterra, fugindo de uma guerra na África, eles vieram para a Inglaterra e dão para eles uma casa. E a casa é mal assombrada. E eles não têm escolha, eles têm que ficar naquela casa. Eles não podem sair da casa, entendeu? Só que o final tem um gancho muito interessante do filme, entendeu? Muito bom mesmo. Gancho de prata. É, Peter Pan. Então, fechou então? Fechou. Muito obrigado, pessoal. Sou Rodrigo. Marcel. Regis. Até a próxima semana. Valeu, obrigado. Tchau.